it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never want.
Gente, aqui eu estou na cozinha hoje, estou lavando vasilha, né? Tanto de vasilha. E lembrei, gente, que eu tenho que descongelar a geladeira. A minha geladeira não é daquela de gelo seco. Então ela tá assim, ela não é tanto que ela está cheia de gelo. O que acontece? Eu coloquei a carne esse mês, eu compro carne o mês todo. Eu coloquei a carne, então a água que soltou da carne, ela deu gelo e agarrou um pacote de carne na outra. Eu fui tirar a carne para descongelar, para poder fazer o almoço. Não tem nem como tirar a carne, porque agarrou mesmo. O que acontece? Eu vou ter que descongelar, né? Eu faço o processo assim, eu ligo o ventilador aqui e para descongelar, gente, para me tirar a carne que está agarrada na outra e tirar o gelo também, né? Que está com um pouquinho de gelo. Essa geladeira não é aquela de gelo seco, mas só que é de 6 em 6 meses que é o descongelamento dela. Dura 6 meses sem tirar gelo. E eu tô achando que até passou. Já tá com mais de 6 meses que eu descongelei ela, sabe? Então, ela tá precisando mesmo. Aí, esse pacote aqui tá solto. Só que não é essa carne que eu quero. Grudou tudo. Aí, daqui pra cá, até ontem, essa carne moída. A moída também tá solta. Mas aqui pra baixo, aqui, ó, tá tudo agarrado, ó. Não sai. Vou ligar aqui vou ter que ligar aqui o ventilador. Eu ligo o ventilador aqui, gente, rapidinho, sabe? Esse gelo sai, entendeu? Pra mim, eu vou deixar a carne grudar uma carne da outra, né? Porque a pessoa a gente precisa da carne para poder descongelar a comida e o gelo tá agarrado desse jeito, né? Aí eu peguei uma extensão ali. Uma extensão para me ligar isso. É rapidinho. Achei parado, né? Não quer parar. Vou ligar aqui, gente, ó. Rapidinho esse gelo sai e vai soltar essa carne. Então, ele não solta, né? Agarrou mesmo, agarrou tudo. E aqui eu vou ter que limpar também. Daqui a pouco eu vou tirar essas coisas aqui. E vou limpar essa geladeira toda por dentro, porque tá sujo, viu? Então, a geladeira é uma coisa que não tem como evitar sujar, né? Sempre toca as coisas mesmo. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês tudo.
Graças a Deus, terminei aqui, ó. Voltei a carne pro congelador. Agora sim, agora acabou, ó. Tem nada de gelo. Eu creio que agora elas não vão grudar mais uma na outra. Aqui tá tudo limpinho, ó. Olha isso, gente. Olha, vasilha de maçã. E aqui, se eu der vontade de beliscar antes do almoço, gente, antes da gente, eu pego como uma maçã. Aí coloquei aqui, ó, água pra lá. O mais tem na geladeira de pobre é água, né? Cebolinha de folha, que minha sogra me dá. Minha sogra, ela planta cebolinha na bacia, no terraço. Aí sempre tá me dando. Nossa, é bom demais a cebolinha, né, na verdurinha. Então, gente, ela tá organizadinha aqui. Tá tudo limpinho aqui a porta, né? Daqui a pouquinho, gente, eu vou mostrar mais alguma coisa aqui na cozinha que eu tiver feito pra vocês, tá bom? Gente, terminei a organização aqui. Gente, eu só lavei vasilha mesmo, sabe? Hoje não é faxina na coisa, não. Ó, vou deixar essas vasilhas aqui, gente, ó, escorrendo pra mim guardar ainda, assim, entendeu? Só que eu já vou finalizar o meu vídeo com vocês. Aqui essas garrafinhas tudo pra me encher, essas vasilhas já estão limpas. Mas eu resolvi aqui mostrar pra vocês, né? Isso aqui tudo vasilha. Isso é serviço de dia a dia, gente. Isso aqui todo dia a gente faz, né? Aí, tá aqui, ó, nenhuma vasilha suja. Coloquei essa carne moída aqui pra descongelar, pra mim fazer. E essa carne aqui, gente, eu vou fritar ela toda. Ó, deixei, aproveitei que já descongelei a geladeira. Deixei essas duas carnes que eu vou fritar aqui nesse panelão. Eu não gosto de deixar faltar carne nessa panela grande, porque me ajuda muito. Quando eu saio e chego em cima da hora de fazer almoço e tem carne frita nessa panela, gente, me ajuda. Então, eu gosto de fazer isso, deixar essa carne aqui sempre, essa panela sempre cheia de carne frita. Eu nem limpei fogão, porque eu já sei que eu vou fazer essa carne, né? Então, não limpei fogão. Eu falei assim, eu vou limpar depois que eu fritar essa carne, né? Por causa da bagunça que eu vou fazer. Mas a cozinha tá toda organizadinha, assim, sem vasilha suja, né? Tá pra guardar. Isso aqui, gente, assim, esse serviço aqui é diário, né? Então, tá tudo assim, ó. Geladeira tá limpinha, descongelada. Aqui tá organizadinho, né? Então, tá desse jeito, ó. O armário também tá organizadinho, tá vendo? Hoje não foi faxina, não. Foi só organização da cozinha. É serviço de dia a dia mesmo. Então, gente, eu vou ficando por aqui, tá? Com o meu vídeo. Eu espero que vocês estejam gostando muito, muito de mim. Porque